Fala galera do YouTube, bom dia. Esse aqui é meu primeiro vídeo no YouTube e com a comunidade dizendo pra vocês que é uma Cross 150. Essa moto eu troquei o cilindro dela, troquei o rolamento da embreagem, fica atrás da campana que tava com barulho. E o dono dela me falou que ela tinha um barulho no cabeçote. Beleza, montei. Ele rodou uns dias, só que ele roda muito, ele roda cerca de 600 km por dia. Enfim, aí colocou umas válvulas paralelas também. Aí o comando de válvula estava um gasto. Beleza. Pedi para ele comprar um comando de válvula novo e colocar. Coloquei. Só que continuou o barulho. Ele me disse que continuou o barulho, entendeu? Aí ele fez várias vezes aqui, eu ajustei as válvulas para ele, né? O balancinho. Coloquei. E mesmo assim continuou o barulho. Aí pedi para ele voltar de novo, ele voltou já tem mais ou menos uns 3 meses já rodando com a moto. Aí eu percebi que o barulho é o descompressor. Eu falei para ele que ia botar a árvore de comando antiga para parar o barulho. Ele falou para mim que não tinha. Enfim, coloquei a árvore antiga e o barulho permaneceu. Aí, como eu já de costume fazer em falco, de retirar o descompressor. Aí pedi autorização para ele falou que para mim fazer o possível para o barulho. Tirei só aquela manivelazinha que tem no comando, essa aqui, ó, para vocês, tá vendo? Essa pecinha aqui, ó. Retirei, barulho nada. Olha só o barulho do motor agora. Silencioso. Então o barulho era só isso. Como nas Falcon também o descompressor faz, costuma tirar e resolveu. Na Cross resolveu. Então você aí que tem 150, Pace 150, Fax 105 com esse motor novo aqui, ó. Fica uma dica aí, se fazer o barulho, você observar, válvulas estão boas, parafuso de ajuste estão boas, a pastilhazinha de regulagem estão boas, retira isso aí que a moto vai ficar silenciosa. Eu sei que muitas pessoas vão dizer que não pode tirar, esse outro, mas ou você retira ou você compra uma árvore de comando nova. E na Yamaha você não acha fácil essa árvore. Isso aí, na verdade, é só para ajudar na hora da partida, né, amigo? Ajudar a aliviar o motor na hora da partida. Mas como o motor também é leve, não tem problema nenhum, não. Você pode tirar tranquilamente que não vai dar problema nenhum. Já tem um tempinho já que eu tirei, o cara tá rodando até hoje, tá tudo tranquilo. Valeu, galera. Esse é mais um videozinho aí informativo para você no canal. Não se esqueça de também deixar seu like no começo do vídeo, deixa o seu like. Se gostou do vídeo, compartilhe com a galera. Valeu, abraço.